E a nossa trilha inicia com pouca luz ainda. São 5h30 e o sol ainda demora um pouquinho para nascer. Então assim, o que nós teremos aqui por mais alguns minutos são escuridão. Subindo aqui, eu me dei conta de que esqueci meus óculos, então vai ficar um pouquinho complicado aqui enfrentar esse sol hoje, sem óculos, mas tudo bem. Nós temos que ir bastante. Esse pico que vocês estão vendo, nós teremos que subir ele.
Gente, eu vou terminar meu sanduíche um queijinho derretido com calabresa. E a gente não vai ficar por baixo não, né? Porque não é porque a gente tá aqui que a gente tem que se alimentar mal. Um queijinho aqui de calabresa vai muito bem nesse momento agora. Vou fechar meu sanduíche, chá verde. Meu café da manhã ficou pronto e eu pergunto a vocês, estão servidos? Já faz parte da descida. Estamos descendo aqui. É complicado. Desce, sobe, desce. Vamos indo. Essa já tá toda dolorida. Tanto descer, subir. Give me wings, you give me love.
You give me all the things that I want. Oh baby, please come tonight. 'Cause I just want one thing I wanna say to you. So I want you to be mine, be mine. And I want you to be give me wings, you give me love, you give me all the things that I want. Oh baby, please come tonight, 'cause I just want